Cardoso, toque de calcanhar para Donizete, falhou no primeiro lance o Aguinaldo. Donizete levou vantagem, bateu. Segundo tempo, 26 minutos neste segundo tempo, 3 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. Mirandinha, sempre com velocidade, cai aqui agora pela direita, vai para cima do Wagner, a enfiada de bola, boa para o Donizete, a chance chegou, bateu! Tem o Marcelinho, 4-1 Corinthians, 2 de Donizete, 1 de Marcelinho. O de Mirandinha, lá vem Donizete, olha a chance do quinto, a bola batida pro gol. Tomar a iniciativa do jogo. É, mas tem muito jogo. Olha o Paulo Miranda aí, tentou o tiro, corta o Henrique. Agora o Souza, isso que eu dizia. Olha o contra-ataque agora. Pra corrida do Mirandinha. Ele vem pelo meio, se enrosca com o Reginaldo. Ganhou o lance, foi falta. Chegou o Donizete, veio o goleiro, ele bateu. Gol do Corinthians! Donizete, camisa número 9. Alex jogando a bola para dentro da área. Tocou de cabeça o Paulo Rinca. Olha a sobra, vai chegar o Gilmar. Um bico na bola. Tani Elton recupera. Dividiu com ele por ali o Souza. Mirandinha tentando partir em velocidade. Fôlego ele tem, já ganhou no primeiro. Veio o Andrei na cobertura, ele caprichou. Olha a chegada do Donizete, dominou. Veio o Ricardo Pinto, ele bateu. Gol! Do Bahia. E ele bate de canhota. Olha o toque de cabeça. Olha o gol! Gol de Donizete para o Corinthians!